Chama a polícia! Chama a polícia, amor! Ele me passou por aqui, falou que não podia correr, ele vai... Não atrás. Deu tempo, tenta me culpar! Chama a polícia, amor! Sabe o que aconteceu comigo hoje? Não. Se você não falar, eu não vou saber, né, cara? Uma moça foi bem assaltada ao meu lado. O que é que você fez? Joguei, não fiz nada. Como quem acha que eu fiz isso, cara? Como assim não fizeste nada, cara? Ah, vou me vender com bandido. Mas quem tinha que ajudar a minha menina, cara? É uma menina. Não. É uma menina. Se ganhar o bandido, estava armado. Eu ia meter com ele. Oh, tem que ajudar ele. E como é que a menina ficou? Meu irmão, não sei. Oh, você está me decepcionando muito, cara. Nada, minha vida não é burro. Senta. Olá! Silvestre, estás bem? Tudo bem. Amor. Tá bom. Yeah, tá aqui a vencer o Silvestre no burro. Como sempre, ele nem sabe jogar. Você que está deixando o treino. Olha ele defendendo o namorado. Estou um pouquinho cansado. Dá para contar aqui no Silvestre o que me aconteceu hoje? E o que aconteceu? Uma moça foi assaltada na frente. E o que fizeste? Esse é você que está perguntando o que ele fez. Esse aqui é o cara. Tens que fazer qualquer coisa para ajudá-la. Tá cansado dessa vida. Ah, agora estás cansado dessa vida. É, xé. Tá bom. Barulho, pá. Toma, vem que tá aí de útil. Ai, porra, Sérgio. Onde é que conseguiste essa pasta? Não interessa. O que é que achas? Tu foste. Trabalho honesto. Trabalho honesto. Meu passaporte. Passaporte de quem? Tu roubaste o passaporte de alguém, Zebra. Eu vou saber o que é que tem na pasta. Sinceramente. Ah, aí tem que... Ih, tem dinheiro. Será que não tem nada de especial? Uau! Meu parto, realmente. Tá em dia! Mas essa moto, hein? Hermenegildo. Isso é mesmo. Aquilo era tão bom. Antes você deve ser namorado dela. Coitado do namorado dela. Não tem nada. Vai ser relógio, vai ser meu. Não, mas é o chefe do relógio. Ah, chefe daqui, pá. Zebra, é o chefe do relógio. Deixa eu ver. E não fico com dinheiro, já que tu ficas com o relógio. Chefe. É para comprar comida. Comida? Hoje estás preocupado com comida. Eu preciso de sapatos novos. Pulso bem pequeno. Toma. Tá aí, dinheiro é meu. Pulso bem pequeno. Não, vamos ficar a metade. 50%. É barulho. Tô com fome. Ô, Márcia. Zebra. Vem cá. Vem cá. Foi dessa vez. Vem cá. Eu vou comer o quê? Nada, Sabra. Ah, não jogamos comida, né? Não jogamos nada. Eu me mato aí fora, a se sacrificar aí, polícia. Você está a usar comigo, né? Mas se não tem dinheiro, tu não tem dinheiro. Queres comer o quê? Quer comer o quê? Queres comer o quê? Desenrasca. Você, olha, Olha. Mas não nem quero, tu queres que eu faça o quê? Tá me acusando muito comigo, você. Você tá acusando muito comigo. Tô a ficar farto disso. Yeah, got it. Essa hora, aí... Gato, olha o chefe grilo come, vai pagar. Em que zona? Qual é a marca que vai ter no carro? O círculo com um X lá, ok. Trabalha.
Vou cumprir essa missão, vou cumprir essa missão. Tá bom, tá fixe. Vai, se prepara, mas é pra quê? Eu não vou a lugar nenhum, Zé. Eu não vou, eu não! Vai! Calma, deixa que eu te ajudo. O que é que se passa contigo? Atrás aqui, por favor. O que é que se passa contigo? Atrás aqui, por favor. Calma, respire. Respire. Ok, respire. Ok. Tudo bem contigo? Ok, tá bem, eu te levo. Eu te levo. Eu te levo. Calma. Eu te tiro daqui, calma. Respire. Ok, eu te levo. Calma. Calma, calma. Ok. O que é que se passa contigo? Tudo bem? Calma, calma. Calma. Márcia, vai rápido, pá! Ele vai levar a arma? Diz que vai fazer o que aqui? Eu esqueci! Vai levar uma, sua macaca. Mas tua missão é ver uma marca no carro. Vou te levar uma zana na área. Ouviste? Ok. Oh. Vai! Ei, chega! Isso, isso! Nem eu falharia isso. Eu ia conseguir marcar. Não, eu tô poupado, eu tô na vontade. Sim, eu vou parar de jogar, vou parar de jogar. Já devias. Bem, tem uma surpresa pra ti. Mas acho que agora eu vou só comprar mais.
pensei fazer em frente do meu melhor amigo. Do teu irmão, né? Exato. Não poderia fazer nada sem ele. Compadre! Mas estou nervoso. Fica calmo, fica calmo. Tá tudo bem? Mas me vira em casamento, ok. Você vai ficar com medo? Já gostei. E você? Gostei, gostei. Que bom. Muito bom. Espero ir no mesmo lugar mais vezes. Com certeza. Né? Yeah. Tá fazendo muito calor hoje. Muito quente. Muito quente. Pra transpirar todo. Mas eu gosto. Pra transpirar. Gostas? Sério? Yeah. Odeio. Summer. Então, até agora não sei nada sobre ti. Levei-te pra minha casa. Saímos pra comer. Meu nome é Cíntia, como eu já tinha dito. De onde és? Sou de Angola. Tá angolana? Uhum. Então, o que é que fazes naquele lugar? Parecia que estavas a fugir de alguém? Não, eu não... Conta bem essa história. Ok, quero ouvir tudo, do princípio até o fim. Estou curioso. Ok. Meteram num hospício. Sério? Longa história. Eu estava a tentar sair de lá porque eles me dão medicamentos que me faz ficar. Te deram medicamento? Louca, como eu posso dizer? Te meteram no hospício sem motivo e te forçaram a tomar comprimidos. Yeah. Praticamente isso. É uma longa história. Então, tá tudo bem contigo? Agora? Não falar sobre isso agora. Yeah. E tens família aqui? Vives sozinha? Nem sei por onde ir. Não sabes por onde ir? Não. Não tens irmã, mãe, pai? Eu não tenho ninguém. Não tens ninguém? Yeah. Tenho você agora. Uau, que lindo. Prometo cuidar de ti e fazer-te feliz. O que é que achas? Deves morar comigo? Acho uma boa ideia. Acho uma boa ideia? Yeah. Uau! Isso merece celebrar. Sério? Yeah. Yeah. Não, mas agora eu prefiro... Prefiro que... Okay. Eu prefiro sair de casa. Sair fazer de um casa? Trabalho. Um trabalho? Yeah. Dividir apartamento com alguém. Eu conheço um site que tá a gente pesquisar. Tá bom. Vamos? Vamos. Vamos. Yeah. Eram negociários e mesmo falta de fruto. Lutavas por dia seguinte, ter uma frota com tudo. E era uma família distante, apenas tu, conta com. E o mais importante, o vosso ponto recém-nascido a crescer o bastante. Com a vida de antes, viver a três, isso é impressionante. Yeah. E com um pouco dos dois, já chegava um pouco e fomos pra Capim em 92. E agora, quero que tu entendas que aquilo devo a minha vida, minha conta do GM. Vai lá, menino! Casar comigo. Deus, como que isso é, né? Isso merece comemoração. Merece comemoração. Vamos num restaurante. Não tenho adeus, por falar. Desculpa, não estou emocionado. Tem um restaurante aqui muito bom. Que acabou de abrir depois no dia aqui mesmo. Vamos lá, olha. A comida boa. Vamos lá, olha. Parabéns ao casal, eu estou muito feliz. Eu sou o cara que sempre você vai se relacionar mesmo. E eu tenho a certeza que esse é um caminho de muitas felicidades que vem por aí. Muito feliz. Silvestre! Não, calma, você é meu irmão, Silvestre. Eu sou a noiva, eu cresci. Vamos. Cara, muito temoso. Ele é temoso, eu sei. Temoso demais. Finalmente em casa já. Pois é. Então. Então, deixa eu pegar o computador. Yeah. E pesquisar. Arrumei. Por favor. Deixa eu ver. E esse site é mesmo verdadeiro? O site é verdadeiro. O site é bom. Poxa, lá que encontras alguém, se
sim. De boa fé. Obrigada. De nada. Olha isso aqui. Gostaste? Uh-uh. Acho que não. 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 Oh, espera, espera. Que tal essa? Não. Meu olho, ele é bonito. Parabéns. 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 Parabéns.